Tempestade que se aproxima. William Marion Brown, 29 de fevereiro de 1960, Phoenix, Arizona, USA. Let us remain standing just a moment for prayer. Permaneçamos de pé um momento para orar. Shall we bow our heads? Inclinemos nossos rostos. Our gracious Heavenly Father, thank you, Lord. We are indeed a privileged people tonight that we can look into Thy glorious face and call Thee our Father. Nosso bondoso Pai Celestial, certamente somos povo privilegiado nesta noite ao podermos contemplar Teu rosto glorioso e chamar-te nosso Pai. Knowing that we have passed from death unto life, because that the Holy Spirit is bearing record with us that we are sons and daughters of God. E sabendo que temos passado da morte à vida, porquanto o Espírito testifica juntamente conosco que somos filhos e filhas de Deus. And He is our witness that we have passed over that line. E Ele é nossa testemunha que temos passado por essa linha. For the things of the world that we used to love and cherish is dead now. Porquanto as coisas do mundo que antes amávamos e acariciávamos, tudo isso agora está morto. And we've been raised anew with Christ and sitting together in heavenly places in Him, enjoying His presence. E temos sido levantados novamente com Cristo e estamos assentados juntos em lugares celestiais nele, gozando de sua presença. How we thank thee for this. Como te agradecemos por isto. Tonight on this occasion, we would pray that he would visit us in a mighty way tonight. Nesta noite, nesta ocasião, rogamos que nos visite numa forma muito tremenda. Bless this little church to which we love. Abençoe esta igreja a qual amamos. And the great fellowship and love that we have for it and its pastor. And for all the members and for those who are fellowshipping with us here in this meeting. Vendo o grande companheirismo e amor que temos para com esta igreja e para com seu pastor e para com todos os membros e todos os demais que têm vindo compartilhar deste companheirismo nesta reunião. And we pray, Heavenly Father, that tonight will be a special night. Amen. That we'll long remember His presence tonight. Rogamos, Pai Celestial, que esta seja uma noite muito especial e que por muito tempo nos recordemos de Sua presença nesta noite. May there be some tonight here that does not know the Lord Jesus as their personal Savior. Se houver alguns aqui nesta noite que não conhecem o Senhor Jesus Cristo como seu Salvador pessoal, may they find Him tonight, Lord, that one that's gone out into the wilderness to look for the stray sheep that has not returned to the fold. Rogamos que o encontrem nesta noite, aquele que tem saído ao deserto em busca da ovelha desgarrada, a qual ainda não tem voltado ao redil. Grant it, Lord. Conceda isto, Senhor. May there be mercy in the camp tonight, for that's what we plead. E que possa haver misericórdia no acampamento esta noite. In the name of the Lord Jesus, we ask this. Porque pedimos tudo isto no nome do Senhor Jesus. Amen. May be seated. Amém. Podem se sentar.
It is so nice to be back in this tabernacle or church tonight. To have the fine fellowship. É muito grato estar novamente nesse tabernáculo, nesta igreja, nesta noite, para compartilhar deste companheirismo tão bom. And today I've just lived all for the little nuggets from last evening. Hoje tenho estado feliz com os tesouros de ontem à noite. And looking out over the audience and seeing different ones and faces that I had met, how I times past I wanted to look out and shake hands with them or something. Olhando através da congregação, vejo várias pessoas que tenho conhecido e me dou conta como passa o tempo. Gostaria de estender a mão a cada um. Porém, cheguei um pouco tarde, tive que me apressar. But I want you to know that there were many here last evening that I recognized from other meetings. Porém, quero que vocês saibam que ontem à noite houve muitas pessoas aqui que eu reconheci de outras reuniões. And I, last night when I went home and was telling my wife, I said, I wonder what it'll be when we cross over the line. E ontem à noite, quando cheguei em casa, estava falando com minha esposa. Lhe disse, me ponho a pensar como será quando atravessarmos a linha. Standing there looking down and saying, well, there's brother so-and-so in there. Estaremos de pé ali olhando e diremos, olha ali, está o irmão fulano de tal. Oh, that's going to be a real time. Oh, isso será um tempo muito glorioso. And we're looking forward for that day and soon. Soon. Estamos esperando aquele dia e logo, sim, logo. And I don't know when it will be, but it'll certainly be a glorious time. Eu não sei quando será, porém verdadeiramente será um tempo glorioso. I believe that John, after he had saw the great glories of God and they had been revealed to him in the revelation, he said, even so, come Lord Jesus. Eu creio que João, depois de haver visto a grandiosa glória de Deus e tudo aquilo que lhe havia sido revelado na revelação, ele disse, ora vem, Senhor Jesus. He seen that it was marvelous. Ele viu que era maravilhoso. Some 2 weeks ago, I was in Kingston, Jamaica. Faz como que 15 dias eu estava em Kingston, Jamaica. Many people thought, and do yet, that visions only appear at the platform. Muitas pessoas pensavam, e ainda pensam, que as visões só aparecem aqui na plataforma. My, that's not even a tenth of them. That's not 1/90th of them. Oh, que coisa. O que ocorre aqui não é nem a décima parte. They appear all the time, everywhere. As visões aparecem todo tempo, em todo lugar. Not one time has ever one been wrong. E jamais tem sido errada uma só visão. And the Christian businessman, the full gospel businessman, I was visiting, or there as a visitor with the chapter. Os homens de negócios do Evangelho Completo me tinham como visita ali em Jamaica. And 2 nights had passed and we'd had gospel preaching. Haviam passado 2 noites e havíamos tido pregação evangélica. And then to kind of get acquainted with the audience and feeling the spirit of the people. E assim me fui familiarizando com a congregação e sentindo o espírito do povo. And I said, I believe it would be sufficient tonight if we would give out some prayer cards and start praying for the sick. Então disse, creio que será suficiente hoje se distribuirmos alguns cartões de oração e começarmos a orar pelos enfermos. And the Lord blessed us. E o Senhor nos abençoou. And the second night passed. And then we'd walked into the dining room at the Flamingo Hotel, where our court we would call it here. Where we were staying. No outro dia entramos ao refeitório do Hotel Flamingo, o que aqui chamaríamos pátio. And everything there is based upon the European plan. When you pay your rent, you pay your food bill. It all goes with the rent. E tudo ali é padronizado no estilo europeu. Quando a gente paga hospedagem, também paga alimentação, tudo junto. And we was having breakfast and there was great number of the a full gospel man there and with others also. Estávamos tomando café da manhã com um grande número dos homens do Evangelho Completo e muitos outros. And the question come up, those visions, they said, they are wonderful. It just would be wonderful if they would appear
anywhere. E surgiu a pergunta: essas visões seriam maravilhosas? Como seria maravilhoso se aparecessem a qualquer hora? Oh, I said they do, most surely. And I said, that doesn't heal anyone. Eu lhes respondi, mas assim é, precisamente, seguro. Agora, isso não cura ninguém. I said, if you ever noticed, I asked the people, will that help your faith to believe God? Se vocês se têm dado conta, eu pergunto às pessoas, lhe ajudará isto a sua fé para poder crer em Deus? Visions doesn't heal. Christ has already done that. As visões não curam. Cristo já tem feito isto. It's just to help your faith. É unicamente para ajudar a sua fé. It's just something God added. A blessing that he promised to send, a vindication of the last days. É algo que Deus tem acrescentado, uma promessa que prometeu enviar, uma vindicação dos últimos dias. We'll get into that later to the week. Mais adiante entraremos nisso, mais adiante na semana. But we were sitting at the table and I said, here now the Holy Spirit is present now. Porém, estávamos naquela mesa e eu disse, o Espírito Santo está presente agora mesmo. And Brother Shakari, and most all of you know him, Brother Demas. Irmão Shakari, a quem todos vocês conhecem, sim, o irmão Demas. A very bosom friend of mine, and Brother Argan Brighton, also many different ones. É um amigo meu muito íntimo, também o irmão Argan Bright, todos outros. Brother Sonmore, that's presidents and vice presidents and so forth of the Full Gospel Man. O irmão Sonmore, o vice-presidente dos homens do Evangelho Completo. And I said, this boy coming here is sick. The waiter. E eu lhes disse, este jovem que está vindo para nós está muito enfermo. Era um moço. And he got up close to the table and the Holy Spirit began to speak to him and told him, said, now you suffer with a heart trouble. E quando se aproximou da mesa, o Espírito Santo começou a falar-lhe e lhe disse, você está sofrendo com um problema do coração. Your wife also is a Christian. You believe, but you're afraid. Tua esposa também é cristã. Tu crês, porém tens temor. And began to tell him who he was and all about it. Começou assim a dizer-lhe quem era e outras coisas. And that boy almost dropped the butter dish in my plate. Por pouco, o pobre moço quase deixou cair a manteiga em seu prato. So, he said, that is so true. Ele respondeu e disse, tudo isso é verdade. Then I told him, not I, but the Holy Spirit told what was wrong with his wife at home. And at their prayer that they'd had together that morning before he left. And his intention was to see me that day. Logo disse, não eu, mas o Espírito Santo lhe disse que tinha sua esposa ali em sua casa e lhe repetiu a oração que eles haviam tido naquela manhã antes que ele saísse. E sua intenção era de me ver naquele mesmo dia. Oh, my, he just like to faint. Oh, que coisa! Ele quase desmaiou. And he said, I just don't understand how that's done. Ele disse, eu não entendo como isso ocorre. And I said, neither do I. Disse, eu tampouco. The only thing I know is Brother Sakari, Brother Duplessis just was out at the car when I drove up. A única coisa que eu sei é como quando chegamos esta tarde, o irmão Duplessis nos encontrou. And Brother Mercer and I were talking about the lovely spirit at this church. Eu e o irmão Mercer vínhamos falando do espírito tão formoso que existe aqui nesta igreja. We love that. Such a fine fellowship. Como amamos isso. Existe um companheirismo tão fino. That's very good, brother. Keep that up. That's very good. Our brother pastor. And that's good. Irmão pastor, isso é maravilhoso. Mantenha-o assim. And we were talking and he said, Brother Branham, I guess you have lots of hard... Irmão Duplessis me disse, Irmão Branham, suponho que você passa por muitas dificuldades. I said, no, the thing surprises me is the grace of God. Lhe disse, não, o que em verdade me surpreende é a graça de Deus. But I said, I've exhausted his mercy many times, but I never can exhaust his grace, and I'm so glad of that. Muitas vezes eu tenho esgotado sua misericórdia, porém jamais poderei esgotar sua graça. Estou tão agradecido por isso.
And so while we were talking at the table that morning, then there was a young woman went down with some sheets over her shoulder, going down through the place to one of the halls to fix the beds. E enquanto falávamos na mesa naquela manhã, houve uma camareira que ia caminhando pelo corredor e carregava uns lençóis no ombro. I said, now there is that light hanging over that girl. I said, just call her back here. E lhes disse, ali está a luz sobre aquela moça. Chamem-na. And we called her back and the Holy Spirit began to tell her all about her troubles. A chamaram e o Espírito começou a relatar-lhe todos os seus problemas. And she was not a Christian. Not a full gospel believer, I might say that. E ela não era cristã. Ou melhor dizendo, não era uma crente no Evangelho completo. She had made a profession and when she was a little baby and her mother had taken her to church and she'd 12 years old or something, she'd been baptized but never attended church. Havia feito uma profissão de fé quando era pequena e sua mãe a havia levado à igreja e como que aos 12 anos havia sido batizada, porém nunca assistiu à igreja. That's the reason I said not a Christian. Por isso disse que não era cristã. The church doesn't make you a Christian. Vejam isto, a igreja não te converte num cristão. The church only helps you to be a Christian. Helps you to remain what you've been born into. Helps you to contain your experience while you're fellowshipping together with brethren of like precious faith. A igreja simplesmente ajuda a gente a ser cristão. Lhe ajuda a permanecer naquilo ao qual tem nascido. A igreja lhe ajuda a manter sua experiência enquanto tem companheirismo com irmãos e irmãs de fé igualmente preciosa. And then while sitting there, I was looking and Brother Demas Zakarian called me out of it. And he said, what's the matter? E enquanto estava sentado ali, estava olhando assim, e de repente o irmão Demas Zakarian me chamou a atenção e nisso perdi o que estava olhando. Me disse, o que se passa com você? If he just wouldn't have said it at that time. Aí simplesmente não haveria dito naquele momento. I said, remember, thus saith the Lord, someone who's near to me is fixing to die. Eu disse, recordem, assim diz o Senhor, alguém que está muito perto de mim está a ponto de morrer. And there's going to be some young man is spitting blood from his mouth. E haverá jovem que estará vomitando sangue. I said, where is Billy? Então perguntei, onde está Billy? Many of you know my son, Billy Paul. Muitos de vocês conhecem meu filho, Billy Paul. His mother died when he was just a little baby. Sua mãe morreu quando ele era apenas garotinho. I packed him around. Eu sempre o carregava. Nighttime, we couldn't afford enough coal to keep fire, so I'd put his bottle under my shoulders like this and keep it warm for him at nighttime. Então não tínhamos com que comprar carvão suficiente para manter o fogo durante a noite e para aquecer a mamadeira, tinha que manter assim junto de meu corpo. When he wake up crying for his mother, I'd put the bottle in his mouth. Então quando ele despertava chorando buscando a sua mãe, eu lhe dava a mamadeira. And she asked me when she was dying. Always stick with Billy. Quando ela já estava partindo, me disse, sempre fique com Billy. We've been real chums. Temos nos mantido juntos, muito amigos. And so everywhere I go, I take Billy. And he stuck with me. Assim sendo, onde quer que eu vá, eu levo Billy. E ele tem permanecido comigo. So then, Billy was fixing to go up to what they call the Garden of Hope to get some pictures. Nessa ocasião, Billy estava se preparando para ir a lugar que chamam o Jardim da Esperança para tirar umas fotografias. I called him quickly. I said, don't go. Something's fixing to happen. O chamei rapidamente e lhe disse, não vá. Algo está para suceder. Many times visions say things. We don't know what they are. Muitas vezes as visões mostram algo, porém não sabemos o que é. The prophets of the Bible didn't know what they were writing about. They just wrote it, and they were vindicated man inspired. Profetas na Bíblia não sabiam sobre o que estavam escrevendo. Simplesmente escreviam, mas eram homens vindicados e inspirados.
And Brother Shakarian said, Brother Branham, what do you say will take place? O irmão Shakarian me perguntou, irmão Branham, na sua opinião, o que vai acontecer? I said, I don't know. Ele disse, eu não sei. Someone, they didn't have any teeth, and I seen him gap twice and died in the other person. They said, spit blood from their mouth, looked like a young man, and said, he can't die, he's not ready. Vi uma pessoa que cuspia sangue da boca, parecia que era um homem jovem, escutei a voz que me disse, não pode morrer, não tem se preparado. And then we watched, and ficamos vigiando aquilo. And I felt led to go to Jamaica, but not to Puerto Rico. Eu havia me sentido guiado a ir a Jamaica, não a Porto Rico. So when we got time come to go to Puerto Rico, the same place that plane fell there in Jamaica and killed all those people. Então, quando chegou a hora para sair para Porto Rico, no mesmo lugar onde caiu aquele avião ali em Jamaica, e morreram tantas pessoas, they just looked like hogs hanging down on the safety belt, just parts of their body just broiled up. Pareciam porcos presos nos cintos, partes de seus corpos todos inchados. And they pushed it off, and there's still the plane laying there when we come in. Fizeram tudo isso a um lado, e ali ainda estava o avião quando nós chegamos. And our plane coming back to take us to Puerto Rico blew the pistons out on the same place when they're stopping to get us. Logo o avião que tinha para nos levar a Porto Rico rebentou um dos pistões naquele mesmo lugar quando aterrizaram para nos apanhar. Billy said, Daddy, are you sure that we should even take a chance on it? Billy me disse, ouça papai, está seguro que ainda devemos correr esse risco? I said, the Christian businessman's chapter said, I must come. Lhe respondi, este ramo dos homens do evangelho completo me disseram que tinha que vir. It's for the fellowship of the chapter that I go these couple nights. É para o bem do companheirismo desta gente que vou simplesmente para estas duas noites. He said, you remember that vision? I said, yes. Então me perguntou, se recorda daquela visão? Disse sim. But 3 days later, when I was standing in a garden, I never seen anything so pretty at Puerto Rico. 3 dias depois, quando estava de pé ali no jardim do hotel, eu jamais tenho visto algo tão formoso como vi ali em Porto Rico. And Brother Fred Softman, he may be here tonight, Canadian friend, was taking pictures. O irmão Fred Softman, amigo canadense, estava tirando fotos. This great, it's pretty here in Phoenix. It's pretty in Los Angeles. It's pretty in Miami. Agora é muito formoso aqui em Phoenix e também em Los Angeles. É muito formoso em Miami. But it wouldn't hold a candle to Puerto Rico. Porém, nenhuma destas cidades nem chega perto em formosura a Porto Rico. Oh, it's beautiful. And I've never seen anything like it in my life. Them big reefs breaking out there, half a mile out, flamingos walking around in the tropical parks and all. É algo extraordinário. Eu jamais havia visto algo semelhante em toda a minha vida. Se vê as ondas do mar batendo no coral como que é uma distância de meia milha, os flamengos caminhando pelos parques tropicais. I never seen anything so much like heaven. Jamais havia visto algo tão semelhante ao celestial. Brother Softman turned and said, Brother Branham, heaven must look like this. O irmão Softman me disse, irmão Branham, seguramente assim deve ser o céu. I said, oh, it couldn't hold the candle to heaven. Ele disse, isto nem se compara ao céu. He said, oh, that great sea. Disse, porém, olhe você esse mar tão tremendo. I said, but the rocking of the earth is making the waves. Ele disse, porém, isso é simplesmente porque a terra está se mexendo. I said, but it'll be peaceful there. She'll be flowing just as quietly as it can. Mas ali tudo será paz. O vento estará soprando aprazivelmente. Now I said it won't be flamingos walking around in the park. It'll be angels walking around in the park where we're fellowshipping. Ele disse, e ali não serão flamengos caminhando pelo parque, mas serão anjos caminhando pelas veredas onde teremos companheirismo. And just then, I seen my mother-in-law and father-in-law come walking by me. E nesse instante vi passar frente a mim meu sogro e minha sogra. My father-in-law has been gone now for about 8-10 years. Meu sogro partiu já há uns 10 anos. And at that very same minute,
My mother-in-law was passing into meeting. E nesse instante minha sogra estava partindo a encontrar-se com ele. She died at that same time. Ela morreu naquele momento. And when two hours later, when I got to Miami, I called to see how everything was at home. 2 horas depois, quando cheguei a Miami, liguei para ver como estava tudo em casa. My mother-in-law, no teeth, gapped twice, died. Minha sogra, a qual não tinha dentaduras, suspirou 2 vezes e morreu. Her son, not ready to die, more or less kind of an alcoholic, bursted a hemorrhage from a hemorrhage in his stomach and just spurted blood from his mouth from every way. Seu filho, o qual não estava preparado para morrer, sendo um alcoólatra, sofreu uma hemorragia no estômago e começou a cuspir sangue da boca. Brother Sakarin called me the other day and said, Brother Branham, I never had anything so to strike me to hear that. O irmão Sakarin me telefonou há uns 2 dias e me disse, Irmão Branham, jamais tenho tido algo que me causa impacto como o saber daquilo. See, it was just for him to call that vision at that time to stop it, so it wouldn't know who it was, so that it would be something for him to understand. Foi de Deus que ele me tirasse a atenção daquela visão naquele instante para que eu não conhecesse quem era. Era algo para que ele entendesse. And he said, I believe the ministry is just now beginning to come into effect. Ele disse, eu creio que agora é quando o ministério está chegando a tomar efeito. May it be so. Que assim seja. May right here in Phoenix something happen that'll inspire everyone. The Holy Spirit come among us and do something that'll just cause us to tighten up the armor and get ready for His coming. Oxalá, aqui mesmo em Phoenix, se algo aconteça que sirva para inspirar a todos. Oxalá o Espírito Santo venha em nosso meio e opere algo que nos impulsione a apertar a armadura e assim nos prepare para a sua vinda. The Lord bless. O Senhor abençoe a cada um. Now, not to keep you long, cause you're standing. Agora, não desejo lhes reter por muito tempo, porque muitos estão de pé. But you're such a fine audience, I look like I could just talk all night. Porém, são uma congregação tão fina que parece que poderia falar toda noite. But I won't, I don't guess. But I guess last night you thought I was trying to. Mas não creio que eu farei. Talvez hajam pensado que ontem à noite eu estava tentando. I'll just give you a little hint. I spoke on a subject the other morning at my tabernacle. Há alguns dias preguei sobre certo tema ali em meu tabernáculo. Started in at 9:30 and got to you about 12:30. I told him beforehand on hearing, recognizing and acting. Começando às 9:30 e terminamos como que às 12:30. Porém já lhes havia prevenido. Se tratava do tema ouvindo, reconhecendo e pondo em obra. Maybe some Sunday afternoon or something we might get on that same subject. Talvez algum domingo pela tarde poderemos falar sobre esse tema. For about a year the Holy Spirit's been dealing with me about speaking it, and finally I spoke it at the church. Forget how many tapes the boys had of it before we left to take. Por quase ano o Espírito Santo tem estado lidando comigo acerca desse tema e por fim o preguei na igreja. Let us turn now in our Bibles quickly to the 7th chapter of St. Matthew, and let's begin reading at the 24th verse. Abramos agora em nossas Bíblias rapidamente o capítulo 7 de São Mateus. Comecemos a leitura no verso 24. Therefore, whosoever heareth these things of mine and doeth them, I will liken him unto a wise man which built his house upon a rock. Todo aquele, pois, que escuta estas minhas palavras e as pratica, assemelhá-lo-ei ao homem prudente, que edificou a sua casa sobre a rocha. And the rains descended, and the floods came, and the winds blew and beat upon the house, and it fell not, for it was founded upon a rock. E desceu a chuva, e correram rios, e assopraram ventos, e combateram aquela casa, e não caiu, porque estava edificada sobre a rocha. And everyone that heareth these sayings of mine, and doeth them not,
shall be likened unto a foolish man which built his house upon the sands. E aquele que ouve estas minhas palavras e as não cumpre, compará-lo-ei ao homem insensato que edificou a sua casa sobre a areia. And the rains descended, and the floods came, and the winds blew, and beat upon the house, and fell, and great was the fall of it. E desceu a chuva, e correram rios, e assopraram ventos, e combateram aquela casa, e caiu, e foi grande sua queda. May the Lord add his blessings now to the reading of his words. Que o Senhor acrescente a bênção à leitura de sua palavra. I wish to speak for a few moments upon the subject of the oncoming storm. É meu desejo falar por uns momentos sobre o tema, a tempestade que se aproxima. And I trust to God that we will be able to yield ourselves to the Holy Spirit. E confio em Deus que poderemos todos nos render ao Espírito Santo. For anyone knows that I'm not a preacher. Todos sabem que eu não sou pregador. There's preachers behind me here. Aqui detrás de mim, sim, há uns pregadores. I never got the education to be a minister. Eu nunca obtive a educação para ser ministro. But, and my old slow ways, but I, the Lord gave me something else to do. Mas o Senhor me tem dado outra coisa que fazer. But I love to take a time so I can explain what I know about the Lord and about His goodness and try to tell others about it. E no meu modo lento me agrada poder tomar o tempo para explicar o que sei do Senhor e de sua bondade. E assim me esforço para transmiti-lo a outros. And now we are speaking tonight on the coming storm. Assim sendo, nesta noite estamos falando acerca de a tempestade que se aproxima. And if I fail in words to express what I feel in my heart, I pray the Holy Spirit will reveal it. E se eu falho em expressar em palavras o que sinto em meu coração, rogo que o Espírito Santo o revele. Jesus was speaking here of a coming storm which has got to strike every man and every woman that's born in the world. Jesus estava falando aqui nesta ocasião acerca de uma tempestade, a qual tem que chegar a todo homem e toda mulher nascidos na terra. There's just no way out of it. Não há como evitá-la. That storm will strike you sometime or other. Essa tempestade vai chegar a você tarde ou cedo. And it depends on what kind of a foundation that you have, whether your house will weather it or not. E depende de que classe de fundamento você tem, se sua casa suportará a tempestade ou não. There's been many lives saved because of preparation for storms. Muitas vidas têm se salvado pelo fato de se haverem preparado antes da tempestade. And there's been many a life lost because of failing to take heed to the warning of storms that's coming. E também se tem perdido muitas vidas por se haverem negado a darem atenção aos avisos das tempestades que se aproximavam. Not long ago, I was told of a story that happened, I believe I read it in a newspaper, down in Florida. Não faz muito me inteirei de uma história. Eu creio que li num jornal. Isto sucedeu no estado da Flórida. They have many great storms that sweeps through Florida. Por ali passam muitas tempestades tremendas. Typhoons that come in off the sea and brings the water for city blocks up into the city and sweeps out everything. Por ali passam os tufões que procedem do mar e fazem subir a água muito adentro na cidade, várias quadras, e assim varrem tudo. And I'm told that their weather prophets are always on the lookout for such storms. E me dizem que seus profetas meteorológicos sempre estão vigiando tais tempestades. And some way through the elements that they can contact the changing of the weather and the atmosphere, that which way this weather is gathering that'll bring forth one of those storms. E de alguma maneira, trabalhando com os elementos
têm sua forma de fazer contato com as mudanças atmosféricas e podem prognosticar como de onde está se formando a tempestade. Because they've made it a life study, and by certain instruments and things that science has provided them. Com essas pessoas é um estudo de toda a vida e tem instrumentos e coisas que a ciência lhes tem provido. And then by calling ahead and hearing of which way the storm's coming, how much wind it's got behind him. E por meio de chamados de um a outro podem saber que rota está tomando a tempestade e quanto tem de vento. Which way other storms are coming or winds, whether it's able to combat, to shove away the storm. Podem saber que rumo tem outras tempestades e assim saber se uma vai combater a outra. I could stop here and preach for an hour on that. Eu aqui poderia me deter e pregar por várias horas sobre esse aspecto. That it takes a greater storm that's coming, it takes a higher wind to turn that storm. Como é que se necessita de um vento mais forte ou de uma tempestade maior para lançar a outra tempestade a um lado? So is it today. E assim é hoje em dia. And we all know that we've got an oncoming storm. E todos sabemos que temos uma tempestade por diante. And the only wind that I know that can turn that storm will be that rushing wind that fell on the day of Pentecost. E o único vento que está conosco e que pode desviar essa tempestade é o vento forte que soprou ali no dia de Pentecostes. I'm told that there's men even in the city now speaking against communism. And they should be. Tem-me dito que mesmo nesta hora há homens aqui na cidade falando contra o comunismo. E assim devem fazer. But just speaking against it isn't enough. Porém, simplesmente falar contra não é suficiente. We've got to find how to turn the thing. Temos que encontrar a maneira de desviar esse mal. And then there is only one thing that can turn that storm. And that's a more powerful storm that can be set it and change its course. E existe uma só coisa que pode desviar essa tempestade, e essa é uma tempestade maior, a qual pode confrontá-la e mudar sua rota. And these prophets of the weather in Florida are pretty accurate with their prophesying. E estes profetas meteorológicos ali na Flórida são muito exatos em suas profecias. They are set for that purpose to warn the people. E é que tem um propósito singular para avisar ao povo. I was reading, I forget just now, I believe it was in a newspaper, of a storm a few years ago that was on its way across Florida, Central Florida. Parece que foi no jornal onde eu estava lendo acerca de uma tempestade que passou há alguns anos por toda a parte central da Flórida. And all the regions around Okeechobee was warned. E em toda a região ali pelo lago Okeechobee foi avisado. I just left there about 5 weeks ago. Faz como que umas 5 semanas eu estive naquela região. And there was a neighbor man who kept in contact with radio all the time because of these storms, and he was a very renowned Christian. Um certo habitante se mantinha em contato com o rádio para saber das tempestades e ele era um cristão muito bem conhecido. And he heard that the great typhoon was coming that way, twisting down trees, and everyone was warned to get to safety. Ele ouviu que estava se aproximando o grande tufão que vinha destroçando árvores e avisava a todos que fugissem a um lugar seguro. And he thought of his neighbor who had a chicken farm. Então este homem pensou em seu vizinho, o qual era um avicultor. Tinha sua granja de galinhas. And some light buildings with their chickens in them, their brooder houses and so forth, and their pens were all that they had in life was tied up with these chickens of their living. Tinha vários galinheiros, edifícios muito frágeis, e as incubadoras e demais coisas, e enfim, tudo que esta família tinha,
tinha investido nessa granja. And he rushed quickly, frantically up to the gate and stopped his car and jumped out. Então o cristão correu rapidamente em seu carro e parou frente ao portão da granja. And said to this fellow, take all the chickens and put them in your storm shelter. And you rush over to mine because there is coming a typhoon or a storm that's going to twist everything down. Desceu e gritou ao vizinho, olha, toma todos os pintainhos e venha tu e tua família aqui conosco, porque se aproxima uma tormenta que vai acabar com tudo isto aqui. And the man stood and looked him in the face and laughed at him. And said, nonsense. O outro ficou olhando e riu, disse, são puras tonterias. I've heard them predict such things before and it never did happen. Eu os tenho ouvido fazer esse prognóstico desde muito e jamais tem sucedido. And the Christian neighbor was so excited, he said, but what if it does happen? Então o vizinho cristão estava tão alarmado que ele perguntou, porém, que tal se chegar agora? We hear remarks like that along the line. I've heard of this going to happen, that's going to happen. E todos nós temos ouvido essa classe de comentário com frequência. Sim, eu tenho ouvido que isto e aquilo vai suceder. But it is going to happen one of these days. And it behooves us to listen to every warning. Porém, num destes dias, assim mesmo vai suceder. E nos convém pôr atenção a todo aviso. But this man said, I have no time for such foolishness. Porém, este homem disse, eu não tenho tempo para tais tonterias. I raise chickens and I have no time for such a... Eu tenho muito trabalho aqui com as galinhas e não tenho tempo para isso. And he cried out, the neighbor said, in the name of God, he said, leave those chickens alone then, John, and come quickly, you and your family. Então o vizinho lhe disse, olhe, no nome de Deus, deixe essas galinhas e venha comigo logo, tu e tua família. If you don't want to believe it, let your family come. E se não crês, pelo menos permita que venha tua família. And he said, I will not have my children to be excited over a few radio warnings. E o outro lhe respondeu, não vou permitir que minha família se agite por causa de uns quantos avisos radiofônicos. My children, I have decided will live as I live. Eu tenho decidido que meus filhos viverão como eu vivo. And my wife will listen to me because I am the breadwinner of this home. And she must listen to me, I'm boss here. Minha esposa vai ouvir a mim porque sou eu quem manda nesta casa. Ela vai dar atenção a mim. And I will not have my children all excited or tore up about some nonsense. Assim sendo, eu não vou permitir que meus filhos sejam molestados por essa classe de tonteria. And the neighbor was turned and he went to his home, into his shelter. Então o vizinho se encontrava sem palavras. Entrou em seu carro e se foi para a sua casa. And all of a sudden, the cloud was up on him before they knew it. Desceu o porão e então, de repente, a nuvem estava por cima. That's the way judgment strikes. Assim mesmo é como chega o juízo. It comes so sudden, you wonder how it can get there so quick. Vem de repente e a gente fica assombrado de como pode chegar tão rápido. I've seen cruel man who once cursed God fall and scream and say, how could you treat me this way? Eu tenho visto a homens cruéis que antes haviam amaldiçoado a Deus, caírem de joelhos e clamarem, como podes me tratar desta forma? The whole every foundation was swept out from under him in a moment. Em um momento ficou desfeito todo o seu fundamento. It pays to take warning. Convém dar atenção ao aviso. Oh, you might laugh at the messenger. Você talvez se porá a rir do mensageiro. You might be able even to kill him. E talvez poderá até mesmo matá-lo. But you cannot kill the message. Porém, não pode matar a mensagem. Go on just the same. Isso seguirá como se nada houvesse acontecido. God's message is eternal.
His words will never fail. A mensagem de Deus é eterna. Suas palavras jamais falharão. Paul was successfully in having Stephen stoned. Saulo de Tarso conseguiu que apedrejassem a Estevão. But all through his life until he surrendered to Christ was he never able to get away from that message. Porém, através de toda a sua vida até quando se entregou a Cristo, desde então não pôde apartar-se daquela mensagem. I see heavens open and Jesus standing at the right hand of God. Eu vejo o céu aberto e Jesus à destra de Deus. Something got a hold of him. Ali mesmo algo se apoderou dele. It wasn't the messenger, it was the message he had. Não foi o mensageiro, mas a mensagem que trazia. While the storm swept through the country, it caught the chicken house and the farmer. Quando a tempestade varreu toda aquela região, levou o avicultor e toda a sua granja. And they never found his body. Jamais puderam encontrar seu cadáver. And his wife frantically fighting and sua esposa estava tão temerosa. They live close to the great Okeechobee Lake, and the waters begin to rise as the typhoon lifted the waters all the way from the bottom of the lake. Moravam ali perto do lago Okeechobee. O nível da água começou a subir, sendo que o tufão levantava a água desde o profundo do lago. That's what makes them so dangerous. They're shallow. The boats rock, and that's how the waves come up and turn the boats beneath them. Por isso esses lugares são tão perigosos, porque não são profundos. E logo os barcos se agitam e as ondas se levantam e afundam os barcos. The storms comes and just whirls up the water and packs it for miles. Chegam as tempestades e chupam a água e as levam às longas distâncias. And the water sweeping until the mother knew there was no hope but to get her children on top of the building. E a mãe, vendo que não havia mais esperança, fez subir a seus filhos ao teto. And she got her children and got them on top of the building, holding on to the chimney of the house. Conseguiu subi-los ao teto, agarrando-se à chaminé da casa. And then the wildlife, the cottonmouth moccasin, I believe a more deadly snake than your diamondback rattler, they was crawling for safety. And they come on the roof with her. Logo também os animais quiseram subir ao lugar seco. E entre eles vinha a víbora d'água. Eu creio que este animal é ainda mais perigoso que a víbora cascavel daqui. Estas serpentes vinham buscando segurança e também subiram ao teto. And by listening to her husband, not taking heed to the warning, she stomped and she beat, but she had to stand and watch those vicious snakes bite her children until they died on the roof. Essa mulher, por haver dado ouvidos a seu esposo e não haver dado atenção aos avisos, teve que golpear e pisotear muitas serpentes. Mas, por fim, ficou atônita, olhando indefesa, enquanto aquelas serpentes malignas picaram seus filhos até que todos morreram ali sobre o teto. And the mother herself was bitten so much until finally she died. That's the only way we got the story. E a própria mãe foi tão picada que também morreu. Assim foi como se deu toda a história. If the storm had quietened and the search parties hunting for bodies and so forth, they found her laying on top of the roof with her children laying by her side. Depois que passou a tempestade e saíram investigar, buscando sobreviventes, a encontraram ali sobre o teto com seus filhos a seu lado. Oh, it pays to take warning! Convém dar atenção aos avisos. The first thing to do, before there can be a warning, there has to be a preparation made for safety. Em primeiro lugar, antes de haver um aviso, tem que haver uma preparação feita para a segurança. Or there's no need of sending a warning. De outra forma, não há razão para se avisar. And the warning is only a voice of one having you to prepare for the danger. E o aviso não é mais do que a voz de alguém anunciando-lhe que se prepare para o perigo que vem. There has to be a preparation made first. Assim sendo, primeiro tem que existir a preparação. And then if the preparation is made,
then the warning can go forward to cause you to make your decision whether you want to listen to it or not. Logo pode sair o aviso instigando-lhe a fazer sua decisão se você quer ou não quer ter atenção. If you don't want to listen to it, well, that's up to you. Se você não deseja ouvir, isso é com você. If you do listen to it, there's safety. Porém, se der atenção, então encontrará segurança. God has the same method. Deus tem a mesma tática. We work on God's method in that way. Nós operamos conforme o plano de Deus nesse aspecto. God in the early days, when the antediluvian world, when people had gotten so wicked and so sinful that God could not look upon it and be just. Ali nos dias primitivos, no mundo antediluviano, as pessoas haviam chegado a serem tão malvadas e pecaminosas até o ponto em que Deus já não as podia olhar e ser justo. God is just. And he has laws. Deus é um Deus justo e ele tem leis. When those laws are broken, any law that's broken has no penalty to it, isn't law. Agora, qualquer lei que se possa quebrar e não há castigo, essa já não é lei. You cannot break the laws of God without having to pay for it somewhere. Você não pode quebrar as leis de Deus sem ter que pagar a pena, tarde ou cedo. You must do it. Você tem que pagar. The Bible said, be sure your sins will find you out. A Bíblia diz, teus pecados te encontrarão. What is sin? E que é o pecado? I'd like to stop here just a moment. Desejo fazer uma pausa aqui. Many people think smoking cigarettes is a sin. It isn't. Muita gente pensa que fumar cigarros é um pecado, mas não é. Many people think that lying is a sin. It isn't. Muita gente pensa que mentir é um pecado, mas não é. Committing adultery, that isn't sin. Cometer adultério, isso não é pecado. That's the attributes of unbelief. Tudo isso é atributo da incredulidade. The reason you do those things is because you are an unbeliever. A razão pela qual você anda fazendo essas coisas é porque você é um incrédulo. There's only two things that you are either a believer or an unbeliever. Só há dois partidos. Ou você é crente ou é incrédulo. If you are a believer, you do not those things. Se você é um crente, você não faz essas coisas. If you do them, I don't know what kind of profession you have, but if you do that, the love of God isn't in you. Se você faz tais coisas, eu não sei que classe de profissão você tem. Porém, a verdade é que o que comete tais coisas, o amor de Deus não está nele. The Bible said so. Assim nos diz a Bíblia. We've got too much profession without a possession of it. Too many saying and not living it. É que temos muita profissão sem possessão. Muita gente que anda falando e não o está vivendo. I think even we have too much practice on sermons and not living enough sermons. Eu ainda creio que temos muita ênfase no ensaio de sermões em lugar de vivermos os sermões. It'd be a lot better if we lived our sermon. Each one of us would be a minister. Seria muito melhor se vivêssemos nossos sermões. Assim, cada de nós seria ministro. It's better to live me a sermon than preach me one. É muito melhor você viver sermão em lugar de pregar sermão. The Bible said that you are written epistles of God read of all man. A Bíblia diz, sois cartas escritas, conhecidas e lidas por todos os homens. So it's best to live the sermon. Então é muito melhor viver sermão. Sin is because you believe not. O pecado é porquanto você não crê. Did not Jesus say in the days of his flesh on earth, did he not call the people that would not lie, that would not steal, that would not commit adultery, righteous men, preachers, priests? Quando Jesus esteve aqui na terra nos dias de sua carne, não chamou ele aqueles que não mentiram e que não roubariam, os quais não cometeriam adultério, ou seja,
homens justos, pregadores. He said, you are of your father the devil. Não lhes disse, sois de vosso pai o diabo? Because they believe not on the Son of God. Isso foi porque não criam no Filho de Deus. He that believeth not is condemned already. Aquele que não crê já está condenado. Some time ago I made it, making altar calls, I love John 5:24. Faz algum tempo, eu estava fazendo uma chamada de altar e gosto tanto da escritura de João 5:24. He that heareth my words and believeth on him that sent me has eternal life, and shall not come into judgment, but pass from death into life. Aquele que ouvir a minha palavra e crer naquele que me enviou tem vida eterna. E não virá a condenação, mas tem passado da morte à vida. He that believeth. Said that's pretty light. Ali diz, aquele que crer, você dirá, ora, isso é muito fácil. No, that's pretty deep. Não, senhor, isso é muito profundo. For when you believe, no man can call Jesus the Christ only by the Holy Spirit. Porque quando você crê, então, nenhum homem pode chamar a Jesus o Cristo a não ser pelo Espírito Santo. When you have the Holy Spirit, then you have believed on eternal life and have eternal life. Quando você tem o Espírito Santo, então você tem crido para a vida eterna e tem vida eterna. He that heareth my words and believeth on him that sent me has eternal life. And shall not come into the judgment, but pass from death unto life. Aquele que ouve minha palavra e crê naquele que me enviou tem vida eterna. E não virá a condenação, mas tem passado da morte à vida. Preparation, making ready. Isso indica uma separação, fazendo preparativo. And God seen the wickedness of the world. And seen that wicked and adulterous generation. And his holiness could not stand it anymore. Deus então viu a maldade do mundo e se deu conta daquela geração malvada e adúltera, e nisso sua santidade já não aguentou mais. Oh, to this sinful world. Oh, que mundo mais pecaminoso. I stopped the other day on my road to the grocery with my wife. And we were talking about a certain young lady of our city. Outro dia ia no carro com minha esposa à loja para fazer as compras e íamos falando de certa jovem de nossa cidade. Real cold weather, and with a little chubby coat on and dressed immorally with those little shorts on that they wear in the summertime. Era em tempo de muito frio e aquela jovem tinha colocado seu casaco curto e ia vestida muito imoralmente em seus shorts que costuma usar no tempo do verão. And it, a little skiff of snow on the ground. And my wife said, you know that woman can't be comfortable. Havia um pouquinho de neve sobre a terra. Minha esposa disse, tu bem sabes que essa mulher não pode estar a gosto. And I said, no. She's just not in her right mind. Ele disse, não, simplesmente é que não está em sua mente correta. And she said, well, you know, she goes to high school. Então ela me disse, porém tu sabes que ela assiste à escola secundária. Now I said, she might go to high school, but that still doesn't make everything right. Lhe respondi, é possível que esteja no secundário, porém isto não indica que está tudo bem. I said, she cannot be mentally right. Ela não pode estar bem da mente. When we go into Germany, I was in Germany some time ago in a great meeting where the Lord was giving us around 10,000 souls a night. Há algum tempo eu estive na Alemanha, numa grande campanha onde o Senhor nos estava dando como que 10 mil almas cada noite. And I was so amazed one night when I come from the meeting and down the street to a place where I was invited for a little luncheon. E fiquei tão assombrado numa certa noite quando saí do culto e fomos a um lugar onde fomos convidados a jantar. And it was the closing of the meeting and all the Christians sitting around drinking beer. Havíamos completado a campanha e encontrei a todos os cristãos assentados ali tomando cerveja. Well, America, Canada and England is the only nations I know that
refuses the Christians to drink. Aqui na América, Canadá e Inglaterra são os únicos países que eu conheço onde se proíbe a cerveja ao cristão. They don't get drunk. But we Americans. Eles ali não se embriagam, porque você sabe como somos os americanos. Then when I didn't drink it. So after a while there come a question around the table. What was the matter that I wasn't drinking my beer? Was it because it wasn't good? Logo quando viram que eu não bebia, surgiu a pergunta e chegou a mim. Por que eu não estava bebendo minha cerveja? Seria porque era de qualidade inferior? And Dr. Guckenbühl sitting next to me, which provided me an interpreter. E o Dr. Guckenbühl estava ao meu lado e me serviu de intérprete. I said, what they all murmured about to me? Lhe perguntei, por que estão falando assim de mim? And he said, they're wondering why you don't drink. E me respondeu, é que não entendem porque você não bebe. Now, I know it's written, when you're in Rome, be a Roman. Agora eu sei que está escrito. Quando estás em Roma, faça como os romanos. But I said, tell them this. I do not condemn them. But I was born under a Nazarite birth. I'm not supposed to drink. Porém, lhe diz, diga-lhes vocês, eu não censuro. Porém, eu tive um nascimento nazareno. Eu não devo beber. I didn't want to hurt them. Não queria ferir-lhes. And they understood it, went right on drinking. Eles entenderam e continuaram bebendo. And then in Italy we found almost the same thing. Logo, na Itália, encontramos quase o mesmo. And many different parts of the world, when you go into the nations, you find the spirit of the nation. E em muitas partes do mundo, quando você entra a diferentes nações, você encontrará que cada uma tem seu espírito em particular. I remember the Holy Spirit giving me a warning not to go to the YMCA in Finland. Me recordo como foi que o Espírito Santo me avisou que não entrasse na Inca, na Finlândia, um certo lugar como um hotel. I didn't know what it was about. Come to find out they had bath women there. Eu não sabia de que se tratava, porém encontramos que ali tinham mulheres dando banhos. When I stayed away and I would not go in with Dr. Munyon and them for a swim. Eu me apartei e não quis entrar com o Dr. Munyon e os demais para nadar. And I found out those scrub women scrub the man. E descobri que essas mulheres lavam os homens. And I said, that's not right. E lhes disse, isso não é correto. Well, he said, Brother Branham, that's just as much right as your nurses is in the United States. Então me respondeu, ora, irmão Branham, é tão correto quando vocês ali na América com suas enfermeiras. Said they're trained for that. Estas mulheres têm sido treinadas para isso. I said, I don't care how much you're trained, it never was intended that way. Lhe disse, não importa quanto treinamento tenham, nunca foi intenção de Deus que fossem assim. God covered them up and made them different. Right? Deus as cobriu e as fez diferentes. Correto? But they pay no attention to it. Porém, eles não deram atenção a isso. They were Finns, wonderful people. But it's the spirit of the nation. Eram finlandeses, gente maravilhosa, mas aquele era o espírito da nação. Wherever you go, you find the spirit of a nation. Onde quer que você vá, encontrará o espírito dessa nação. You come to America, you've really had it then. That's the worst of all. E se você vem à América, aqui encontrará algo tremendo. Esse é o pior de todos. And my wife said to me, well, those people go to church. And I've often wondered why I didn't condemn their conscience. Então minha esposa me disse, ora, essa gente assiste à igreja. E eu sempre tenho me perguntado, como é que isso não lhes condenava a consciência? I said, my dear wife, let me tell you, they are Americans. Lhe disse, querida esposa minha, deixa-me dizer-te, eles são americanos. She said, well, why aren't we? E disse, e nós não somos americanos? I said, no. I said, we just live here. Lhe disse, não, só estamos vivendo aqui. But we've been born from above. The Holy Spirit of God come upon us.
Porém, temos nascido de cima. O Espírito Santo de Deus nos tem feito sombra. Therefore, we are pilgrims and strangers here. Portanto, somos peregrinos e estrangeiros nesta terra. This is not our abiding place, but we are seeking a city to come whose builder and maker is God. Isto aqui não é nosso lar, mas estamos buscando um que está por vir, cujo artífice e construtor é Deus. Therefore, when you're born of above, you have a Holy Spirit coming down from God that changes your nature. Portanto, quando você é nascido de cima, então tem o Espírito Santo, o qual vem de Deus, e isso então muda a sua natureza. No matter your sister, your mother, your best friend could be dressed that way. Não importa se fosse sua mãe, sua irmã, ou sua melhor amiga que estivesse vestida dessa maneira. But the Christian that's born of the Spirit of God is born from above, and their spirit is of another kingdom. Porém, o cristão, o qual é nascido do Espírito de Deus, ele é nascido de cima e seu espírito já é de outro reino, nascido de Deus. Oh, I'm so glad of that. The simpleness of the Holy Spirit to follow it, to watch it how it behaves, makes you behave. E a simplicidade do Espírito Santo vem para segui-lo e vigiar como é que atua e ainda faz com que você se porte bem. That's the way it was in the days of Noah. And God got so filled up with it. Assim foi nos dias de Noé. E Deus se enfadou de tal grau com tudo aquilo. But before he sent a storm to destroy the entire world, God made preparation for those who wanted to stay out of it. Porém, antes que enviasse aquela tempestade para destruir o mundo completo, primeiro Deus fez a preparação para todos aqueles que desejavam escapar a essa tempestade. And I can see Noah standing in the door of the ark, preaching righteousness. Eu ainda posso ver a Noé de pé na porta da arca pregando a justiça. Oh, there wasn't many would listen at him. Porém, não havia muitos que lhe escutavam. There was something like today, they want entertainment, not the gospel. Eram como os de hoje. Desejavam mais entretenimento e diversão do que o evangelho. Woe unto these Hollywood evangelists who's afraid to call sin, sin. Ai, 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 como será para estes evangelistas de estilo de Hollywood, os quais temem chamar ao pecado por seu nome? We need some of the old-fashioned backwoods preachers that's got the Holy Spirit, that's not afraid to preach the gospel with their bare hands. Necessitamos mais daqueles pregadores antigos da serra, que sentia o Espírito Santo e não temia pregar o Evangelho sem luvas. Not covered up with some kind of a rubber glove, but preach the coming of the Lord Jesus, judgment for the wicked, heaven for the righteous. Não como os de hoje que cobrem o Evangelho com luvas, mas os que preguem a vinda do Senhor Jesus, juízo para maus e o céu para os justos. And the near approaching, what season I don't know and no one else knows. Muito logo estamos chegando a um tempo que eu não conheço e ninguém jamais conhece tão pouco. But I warn my generation. Mas eu tenho avisado aos de minha geração. If it comes now, I want them to be warned. Se a tormenta chegar agora, eu quero que eles estejam prevenidos. I can see Noah in that door of the very ark. Posso ver a Noé de pé ali na porta da arca. Oh, I'd just like to believe one thing, it wasn't that way. Só gostaria de crer que não foi dessa maneira. But Noah standing in that door, the only way to safety. Porém, Noé de pé ali nessa porta, era a única via à segurança. I can see Moses later, standing in the door with blood on the lintel, preaching judgment. With the blood on the lintel. Posso ver a Moisés anos depois, de pé ali na porta, com sangue no portal, pregando juízo. Coloquem sangue sobre o umbral. Today, Jesus is the door to the sheepfold. Hoje em dia, Jesus é a porta do redil das ovelhas. Ministers of the gospel standing in that door,
pleading with the congregation to come to safety. Ministros do Evangelho estão de pé nessa porta, rogando à congregação que entre ao lugar seguro. No doubt, but what there was many laughed at Noah, made fun of him. Sem dúvida, houve muitos que riram e criticaram de Noé. The Bible said they were scoffers. A Bíblia ainda diz que houve zombadores. I can just hear them say something like this. Noah, if you haven't got some better entertainment than that, we'll just stay home. E eu posso ouvir que diziam algo assim. Noé, se tu não tens melhor entendimento que isto, então é melhor ficarmos em casa. The world today, America, doesn't want the gospel. They want entertainment. América e o mundo de hoje em dia não tem desejos do evangelho. Desejam mais diversão. They've got to have something to entertain them. A lot of fancy music or something like that. Tem que ter algo para entretê-los. Muita música extraordinária como algo assim. Or some kind of a party. Some kind of a wiener roast, which them things are all right outside the church. Tem que ter alguma classe de festa ou um assado de carne. Todas essas coisas estão bem, porém fora da igreja. But the church is where judgment ought to be preached in the power of the resurrection of the Lord Jesus. And a warning, judgment begins at the house of God, not parties, judgment. Mas a igreja é onde deve ser pregado o juízo e o poder da ressurreição do Senhor Jesus e o aviso que o juízo começa na casa do Senhor. Não as festas, mas o juízo. Lot was warned. Ló recebeu o seu aviso. And when the angels, though he didn't know they were angels, when they went down, their message was to Sodom, come out of this sinful place. E quando chegaram os anjos, ainda que ele não soubesse que eram anjos, quando eles chegaram a esse lugar, sua mensagem para Sodoma era: saiam deste lugar pecaminoso. God has provided a way of escape for you. Come out of this sinful place. Deus tem provido uma via de escape para vocês saírem deste lugar pecaminoso. Jesus said, as it was in the days of Sodom. Jesus disse, assim como foi nos dias de Sodoma. Look what kind of a life they were living. Notem que classe de vida estavam vivendo. And Jesus compared that day with this day. Sinful. E Jesus comparou aquele dia com o nosso, assim, pecaminoso. Watch when Lot went to tell his people. Notem como foi quando Ló foi para avisar o seu povo. They laughed at him, made fun of him. Riram dele, zombaram dele. And the sins of the city vexed his righteous soul. E diz que os pecados da cidade afligiam sua alma justa. The angel's message didn't stir them, had no effect on them. A mensagem daqueles anjos não teve nenhum efeito nessa gente. But they were asked to come out because judgment was upon the city. Porém, rogaram que saíssem porquanto o juízo estava para cair sobre a cidade. And God was going to bring a storm of fire upon the city. Deus ia deixar cair uma tempestade de fogo sobre aquela cidade. And they refused to walk. They refused to come out. Porém, eles rejeitaram caminhar. Rejeitaram sair. They were satisfied with their sins. Estavam muito satisfeitos com seus pecados. People today seem to be so comfortable in sin. Because we own a new car. Because we can eat 3 meals a day. Sleep on a clean bed. A gente de hoje em dia parece que está tão acomodada no pecado. Desde que tenhamos um carro novo, desde que possamos comer 3 vezes ao dia, ou possamos dormir numa cama limpa. That's wonderful. But that would be good, but we forget God when prosperity comes like that. Tudo isso é maravilhoso, estaria muito em ordem, porém nos esquecemos de Deus quando nos vem a prosperidade dessa maneira. I think we've been so, we preachers and we Christians has been so interested in and the program of building our churches and getting a better church or something like that, or a bigger church, better pews, or you know how, what I mean. Nós, os pregadores e todos os cristãos, temos tomado tanto interesse no programa de levantar nossa igreja e talvez obtendo um local melhor ou talvez maior, ou andamos buscando melhores bancos. Vocês sabem o que eu digo. And we've left off the main thing.
judgment, righteousness, power of the Holy Ghost, resurrection, eternal judgment. E ao fazer essas coisas, temos deixado a um lado as coisas principais: o juízo, a justiça, o poder do Espírito Santo, a ressurreição, o juízo eterno. The angel never failed to preach the message. O anjo nunca falhou em pregar a mensagem. Although they tried to stop him, but their message went on just the same. Embora fizesse esforço para barrá-lo, a mensagem continuou. Now, did you notice? Notou você isso? It's just like a man that says, I'm going to refuse to believe the sun's a shining. É como um homem que diz, eu não vou crer que o sol está brilhando. I will have nothing else to do with the sun. Jamais terei que lidar com o sol. Closes his eyes and goes down in his basement of his house and said, I just refuse to know the sun's a shining. Ele fecha os olhos e desce ao sótão da casa e ali continua dizendo, eu recuso a crer que o sol esteja brilhando. Well, you say, Brother Branham, that man would be something mentally wrong with him. Você dirá, olha, irmão Branham, esse homem tem algo mal com a mente. Well, a man that would reject Jesus Christ has the same grounds. Bom, e os que rejeitam a Jesus Cristo estão no mesmo terreno. The Holy Spirit is more real than the sunshine. O Espírito Santo é mais real e genuíno que a luz do sol. The sun will fail, but the Holy Spirit can't fail. O sol algum dia falhará, porém o Espírito Santo não pode falhar. It don't only light for the sense of sight, but it lights for the soul. Não é somente luz para o sentido da vista, mas também é luz para a alma. A light of glory that leads us to God, that rejects or projects rather Calvary to us and the sufferings of the Lord Jesus, the oncoming judgment and the escape for those who want to come. É uma luz radiante a qual nos conduz a Deus e projeta no Calvário para nós juntamente com os sofrimentos do Senhor Jesus, os juízos que se aproximam e também o escape para todos que o desejam. I'd rather be totally blind physical and have my spiritual sight than to be totally blind spiritual and have my physical sight. Eu preferiria estar totalmente sem vista natural e ter minha vista espiritual em vez de estar totalmente sem vista espiritual e ter vista natural. I want to have spiritual sight. Eu quero ter a vista espiritual. Notice, what would be wrong with that man? Notem bem, estaria faltando com aquele homem no sótão? Those his friends would come and say, Jim, John, or whatever his name might be, you are wrong. Suponhamos que chegassem seus amigos e lhe dissessem, Jaime, João, ou seja, qual fosse o seu nome, tu estás muito errado. Come out of that old dingy basement, musty. Saia, pois, desse sótão tão sujo e úmido. He would stand and say, I'll tell you, I'm satisfied where I am. Ele lhes faria frente e lhes diria, eu estou satisfeito aqui onde estou. He doesn't want the welcome sunshine. É que ele não deseja o calor do sol. He doesn't want its healing rays. Ele não deseja sentir seus raios saudáveis. He doesn't want its beauty, its warmth for his life. Ele não deseja sua beleza e seu calor para a sua vida. Something would be wrong with the man. Algo estaria muito fora de ordem com esse homem. And so is a man or a woman who wants to stay in the dingy world. Shut up in the musty sin of unbelief and saying the days of miracles is past. E assim também é o homem ou a mulher que deseja permanecer no mundo sujo, encerrado com o pecado úmido e fedorento de incredulidade, dizendo que os dias dos milagres têm passado. There's no such a thing as divine healing. There's no Holy Ghost. It's because you're refusing to come out of the must and dens of the devil. And of the hell, and of sin, and of pride. Dizendo, não existe isso de cura divina, não existe o Espírito Santo. Walk in the light of the gospel, which will bring you warmth. Caminhe você na luz do Evangelho, o qual lhe trará calor. Oh, how comfortable it is to see the oncoming judgments and feel that comfort feeling of the Holy Spirit. Oh, quão cômodo se sente a gente ao ver os juízos que se aproximam
e sentir esse calor tão cômodo do Espírito Santo. Hear them talk of atomic bombs and just think what's happening. A peace that passes understanding. Se ouve que falam da bomba atômica e ao mesmo tempo se pode pensar no que tem sucedido. Essa paz que excede a todo entendimento. While the bomb won't no more go out of the gun until we be in the presence of Jesus for the eternal life. A bomba apenas haverá saído do canhão quando nós já estaremos na presença de Jesus com vida eterna. We old people back young again. Nós, os anciãos, seremos novamente jovens. The babies up to an age with no more death or sorrow. Os pequenos crescerão a uma certa idade e jamais terão que experimentar a morte ou a dor. Oh, what a wonderful thing. Oh, que coisa mais maravilhosa. You mean a man would refuse to come out and walk in that? E você me diz que um homem rejeitaria sair de onde está para caminhar nisso? There's something wrong with him. É o que não está bem. Finally, if he doesn't get the sunlight, he turns pale. Por fim, se ele não aproveita o sol, se torna pálido. He gets real pale. Sick sets in on him. Se torna muito pálido e a enfermidade começa nele. That's what's the matter with the world today. Isso é o que acontece com o mundo hoje em dia. That's what's the matter with the most of our churches today. Isso é o que acontece com a maioria de nossas igrejas hoje em dia. We are becoming anemia. Estamos chegando a um estado de anemia. We need a blood transfusion. Que necessitamos é de uma transfusão de sangue. Pale because we are failing. Our spiritual health is failing us. Estamos nos tornando pálidos porquanto nossa saúde espiritual está falhando. We don't have the zeal no more to hunt souls, to warn people. Já não temos o zelo de antes para sair em busca das almas e para demonstrar as pessoas. To get our neighbors, to get our friends, the milkman, the paper boy. Já não temos interesse de falar ao vizinho, aos amigos, ao leiteiro, ao jovem que nos vende jornal. Whatever it is, get someone to the Lord Jesus. Ou a quem quer que seja, porém a coisa é atrair alguém ao Senhor Jesus. We're pale, failing to walk out in the light, which is our privilege. É que estamos muito pálidos, rejeitando caminhar na luz, o que é privilégio nosso. Failing to believe in the health of God by divine healing. Estamos rejeitando crer na ajuda de Deus por meio da cura divina. I'm told in the Bible there will be a time come for those who are not in this wonderful sunlight. Entendo por meio da Bíblia que chegará o tempo quando aqueles que não estão morando nesta maravilhosa luz do sol. That the fowls of the air will eat the flesh of them. Diz que as aves do céu se alimentarão com a carne deles. That diseases is on this road. That the doctors will never be able to stop. Diz que as enfermidades virão às quais os médicos não poderão fazer oposição. It's the plagues of God. São as pragas de Deus. The Egyptians' doctors, which was far smarter than ours today, could not stop the plagues of God. Neither could their soothsayers or their impersonators. Os médicos egípcios, os quais foram muito mais sábios que os nossos, eles não puderam impedir as pragas de Deus. Nem tampouco lhes serviram seus adivinhos, nem seus personificadores. It took Goshen and the power of God to hold his people under the blood of a lamb. Se necessitou de Goshen e do poder de Deus para guardar a seu povo sob o sangue de um cordeiro. The Holy Spirit is that door today. Hoje em dia essa porta é o Espírito Santo. The Holy Spirit is that safety today. O Espírito Santo é o refúgio hoje em dia. I was in a meeting not long ago. I'm looking at a colored brother sitting here. I suppose him and his wife. Não faz muito eu estava numa certa reunião e nesta noite tenho estado olhando este irmão negro assentado aqui com sua esposa. I've been watching since I've been preaching, nodding his head and rejoicing in the meeting. And it just brought me to a thought. Desde que comecei a pregar, o tenho estado observando e tenho visto como meneia a cabeça e como tem estado se regozijando na reunião e me fez pensar naquela outra reunião. There's a boy come into the meeting one time, and as soon as the service was over, he ran to me and he said, Parson, he was a southerner, and he said, Parson,
As wants to find the Lord Jesus tonight. Naquele tempo, um jovem entrou à reunião e tão logo que terminou o culto, ele correu para mim e me disse, Reverendo, eu quero encontrar o Senhor Jesus Cristo nesta noite. Us having a healing service. E eu estava em meio de um culto de cura divina. And I said, certainly, my brother, I am more than happy to lead you to him. Ele disse, seguro, meu irmão, estarei muito feliz em poder guiar-te a ele. He said, after he gave his heart to the Lord, he said, I wonder, I guess you're wondering why I run up out here like this. Depois que ele havia entregado seu coração ao Senhor, ele disse, suponho que você estará perguntando por que eu corri assim dessa maneira. He said, I heard you were in the city and I just come up to see what, to see you. Eu soube que você estava aqui na cidade e vim ver-lhe. He said, I'll tell you my story. He said, I've more or less been a wanderer. Minha história é esta. Eu tenho sido um vagabundo. Said my old mother was a real Christian. Porém, minha mãe foi uma verdadeira cristã. My sisters was Christian. I had one Christian brother. Minhas irmãs também são cristãs e tenho um só irmão que é cristão. He said, I was a baby of the family and a spoiled child to begin with. Because a baby in me was so good to me. Eu fui o menor de todos os filhos e para começar fui um menino muito mimado porque todos me trataram com muito carinho e amor. But said I would not take heed to my mother or my godly relation. Porém eu não dei atenção à minha mãe nem a ninguém de meus parentes tão piedosos. I wanted to be a wanderer. I wanted to live a man's life. Eu queria ser um vagabundo. Queria viver a vida de um verdadeiro homem. He said, I thought that being the Christian was more like for the women or the weak. Eu sempre pensava que ser cristão era mais para as mulheres e para os fracos. He said, and I became a cook. And I was very good at my trade. Então eu cheguei a ser um cozinheiro e cheguei a ser muito esperto em meu ofício. He said, something or another, I want to go to the north. E me entrou um grande desejo de viajar para o norte. Then one day I staggered in on a pulp camp where they were cutting pulp wood. Então, certo dia cheguei muito ao norte e me encontrei num acampamento de lenhadores onde estavam cortando madeira para polpa para convertê-la em papel. And I was broke. E eu não tinha nem um centavo. And I said to the foreman, could you use a cook? Disse ao capataz, não necessitam de um cozinheiro? He told his recommendations that he had in his pocket from different great places where he had been a chef. And ele contou acerca de todas as recomendações que trazia de todos os lugares onde ele havia sido um tremendo cozinheiro. He said, well, we have one now. He said, but however, until you're able to get around, we can give you a little bit of money on the side. E o capataz lhe disse, por agora temos uma cozinheira, no entanto, para que possas viajar, podemos te dar um pouco de dinheiro. We got an elderly colored woman in there now, which is a good chef. Temos uma velha anciã de cor, a qual é uma cozinheira muito boa. But go in, talk with her, maybe she could use you, and if she could, we can give you a little spending money till you get on your feet. Vai e fale com ela, talvez possa te empregar como ajudante, se assim for. Então, podemos te dar um pouco de dinheiro até que possas viajar. He said that was as good as he wanted. E o jovem disse que com isso estava satisfeito. And said he went in there and he met the old woman and said he helped her around for two or three days. Disse que foi à cozinha e se entrevistou com a velha e a ajudou por uns dois ou três dias. One night, said he was laying there and he said he kept noticing the flashes across the side of the wall. Logo uma noite estava deitado e assim em seguida viu que algo brilhava sobre a parede. And after a while, he wondered if that is somebody outside. And said after a while, he heard a deep roar. And it was a thunder. Logo pensou que talvez fosse alguém fora com uma lanterna. Mas em pouco tempo ouviu um rugido muito profundo e era um trovão distante. And said outside, he heard some voices talking. And they said, you know, we better get back to the horses and take care of them because we may not be here very long. Fora ouviu as vozes de pessoas que estavam falando e diziam, convém que regressemos aos cavalos para cuidar deles porque é muito provável que não estejamos aqui muito tempo. Said he tucked the cover off his head, listened up to the wall, and the lightning flashed and he saw his boss in the teamsters.
Diz que tirou a coberta de cima da cabeça e colocou o ouvido na parede, e nisso houve um tremendo relâmpago, e ele pôde ver a seu chefe e aos lenhadores. And he understood by their talk that there was coming a storm across the mountains, which we call up in the Northlands, a northerner. Ele entendeu pela conversa deles que uma grande tormenta estava se aproximando, atravessando as montanhas, ali nas terras do norte, chamamos a isto de nortenho. Comes quickly without warning. É uma tormenta que chega de repente, sem aviso. You don't have time to do nothing. A gente não tem tempo para fazer nada. The mountains are so high, they just break right over at once. As montanhas são tão altas que essas tormentas atravessam e de repente ali estão. And that flashing had been lightning. Então essas luzes que ele havia visto eram os relâmpagos. And he said, you know, we may not be here after a while. So that sounds like a terrible twister coming. E o chefe disse, moços, é possível que dentro de pouco tempo não estejamos vivos. Isso parece com um tornado muito terrível. And then he said, I begin to think, well, I hope it doesn't strike here. Said, because I know I'm not ready to go. Então o jovem pensou, oxalá não chegue aqui porque eu não estou preparado para morrer. Sometimes you wait too long, you know. Às vezes a gente fica esperando até quando já seja muito tarde. So then he said, just in a few moments, the wind began to blow and the trees began to rock. Então diz o jovem que em poucos momentos o vento começou a dar forte contra a cabana e as árvores começaram a se mexer. And said he listened. The canvas was between he and where the old lady slept. Diz que havia uma lona estendida entre ele e o lugar onde dormia a velhinha. And said she was beating on that canvas. She said, son, oh son. Ela estava batendo na lona e estava chamando, meu filho. He said, yes. Ele respondeu, sim, senhora. She said, would you come over to my side? Ela disse, desejas vir aqui do meu lado? I have a lantern lit. Eu tenho uma lanterna lumiando aqui. And said, I went over to her because I was scared to death. Disse ele, eu fui porque estava espantado como que para morrer. And said she had a lantern sitting on an old soapbox. And she said, I'd like to ask you something. E ela ali tinha uma lanterna velha colocada sobre um caixotinho. E ela disse, quero fazer-te esta pergunta. Said, yes, ma'am. Said, is you ready to meet the Lord? Estás pronto para encontrar-te com o Senhor? He said, then I really got scared. Disse ele, então me assustei ainda mais. Said, no, ma'am, I'm not. Lhe respondeu, não, senhora, não estou pronto. Well, she said, honey, I want to tell you something. You'd better make ready now. Because you may have to meet him unprepared in the next few minutes. Ela disse, querido, quero dizer-te algo. Convém que te prepares agora mesmo, porque possivelmente tenhas que encontrar-te com ele nos instantes e nem estás preparado. Said, she said, will you kneel with me here? Podes ficar comigo aqui mesmo? Said, we knelt down by the side of that old soapbox. Ali nos ajoelhamos juntos aquele caixotinho. He said, Parson, I'm going to tell you the truth. I was too scared to pray. Me disse, reverendo, lhe digo a pura verdade. Eu tinha muito medo para estar orando. He said, the trees were slamming against that building and the lightning was flashing, the thunders were shaking. As árvores estavam batendo contra a cabana e os relâmpagos estavam brilhando forte e já não aguentavam os trovões. I was too scared to pray. Eu estava muito atemorizado para poder orar. Said, I start to say, Lord, be merciful, and bang would go the lightning. Começava a dizer, Senhor, tenha misericórdia, e de repente caía um relâmpago. I'd say, what was I? Lord, be merciful, bang would go the lightning. Logo quando via onde estava, Senhor, tenha misericórdia, e de repente outro relâmpago. He said, but I learned a lesson. Disse, porém ali aprendi algo importante. He said, that old sainted woman said just as cool and happy as she could be. Essa velhinha tão piedosa estava tão tranquila e contente como se nada estivesse sucedendo. Said she talked to him like she'd known him since she was a baby, like he was her father or her mother.
Ela falou com o Senhor como se houvesse conhecido desde pequena. Lhe falava como se fosse seu pai ou sua mãe. Said she was no more disturbed than nothing. Ela não estava nada assustada. Said I was scared to death. Porém, eu estava assustado como que para morrer. Said finally I got these words out and I said, Lord, if you just let me live, and I'll find a place where it's more quieter, I'll come to you. Ao fim, pude falar estas palavras. Disse, Senhor, se me permitires que eu viva, eu buscarei um lugar onde não esteja fazendo tanto barulho e ali me entregarei a ti. He got another chance, but you might not. A ele foi concedido outra oportunidade, porém a você talvez não seja assim. When the judgments of God begin to pour out, there's no more chance. Quando os juízos de Deus começarem a ser derramados sobre a terra, então não haverá mais oportunidade. You've got your chance now. Você está experimentando sua oportunidade agora mesmo. This is your chance. Esta é agora a sua oportunidade. The storm was on him. A tormenta estava em cima dele. He said, Parson, is it possible for a man like me to be tucked away in that safety? Ele disse, Reverendo, será possível que um homem como eu nunca possa ser escondido nesse refúgio? And when death begins to come upon me, that I can interrupt to talk to him like that old saint did. Quando a morte vier sobre mim, eu quero poder falar com ele como fazia aquela velhinha piedosa. I said, son, the blood of Jesus Christ that made her that way can make you that way right now. Lhe disse, filho, o sangue de Jesus Cristo, o qual a fez dessa maneira, também pode te fazer dessa mesma maneira neste momento. I was standing by my automobile. He was a well-dressed boy, cultured, educated. Eu estava de pé junto ao meu automóvel e ele era um jovem muito bem vestido com cultura e educação. He fell on his knees in the muddy yard. And there he found that hiding place. That refuge in a time of storm. That rock in a weary land. Ele caiu de joelhos ali mesmo no lodo e naquele momento ele encontrou o esconderijo, o refúgio em tempo de tormenta, o grande penhasco em terra quente. You don't have to be weary as long as you're in the rock. Você não tem que estar abatido se está na rocha. The rock is one place that's not weary. A rocha é um lugar onde não há cansaço nem problemas. The rock is a satisfying place. A rocha é um lugar onde há satisfação. You can just sit back and look out. Just as safe as you can be. Ali a gente pode descansar e regozijar-se. Ali há segurança. There is an hour coming and now is. And the sealing is about over. A hora vem e agora é. E o tempo de selamento quase tem terminado. That where every man and woman on the face of the earth is going to be in that place of refuge like it was in the days of Noah or on the outside of it. E nessa hora todo homem, toda mulher em toda a face da terra ou estarão no refúgio como ali nos dias de Noé ou estarão fora. You have to make your decision. Porém você mesmo tem que decidir. That safety is Jesus Christ. O refúgio é Jesus Cristo. That he is the only place, the only one who has eternal life. Ele é o único lugar que tem vida eterna. No man can come to the Father but by him. Nenhum homem pode chegar ao Pai senão por meio dele. He is the ark of our safety. Ele é a arca de nossa segurança. The Holy Spirit bears record with us now that we pass from death unto life. O Espírito Santo testifica junto conosco agora mesmo que em realidade temos passado da morte à vida. And when we look at the grave and know that each one of us is going there. E quando olhamos ao cemitério, sabemos que cada de nós vai nesse rumo. We see the newspapers and the oncoming storm. Lemos os jornais e vemos que as tormentas estão se aproximando. When you go home tonight, do me one favor. Don't go to bed till you read Revelations, the 8th chapter. Quando você chegar em casa nesta noite, faça-me este favor. Não vá dormir sem ler Apocalipse, capítulo 8. You see the oncoming plagues and storms that still hit the earth and thunders and lightnings are going to shake the heavens.
Ali poderá ver as pragas e as tempestades que vêm e sacudirão essa terra, e os trovões e os relâmpagos sacudirão os céus. Woes are going to pass over the nation. Pesares passarão por todas as nações. Man will rot in their flesh. A carne do homem apodrecerá estando ainda em vida. Diseases will strike them the doctors know nothing about. Haverá enfermidade que os médicos não poderão fazer oposição. But remember, before that took place, there was a sealing went forth. Porém, recordem, antes que isso suceda, há uma saída que ocorre. And the death angels and the plagues was commissioned by God. Os anjos da morte e as pragas foram comissionados por Deus. Don't come near any of those who has a seal in their forehead. Não se aproximem daqueles que têm o selo em sua fronte. And the seal of God is the baptism of the Holy Spirit. E o selo de Deus é o batismo com o Espírito Santo. Ephesians 4:30 says, "Grieve not the Holy Spirit of God, whereby you are sealed until the day of your redemption." Efésios 4:30 nos diz: "Não entristeçais o Espírito Santo de Deus, com o qual foste selados até o dia da redenção." No matter how hard the ark rocked. Não importava quão duro se movia a arca. No matter how many times the lightning struck close to it. Não importava quantas vezes os relâmpagos brilhavam perto. 10,000 shall fall on your right and thousands to your left, and it shall come not nigh thee. 10,000 cairão à tua direita e 1,000 à tua esquerda, mas tu não serás atingido. The Holy Spirit. I read of a pale horse rider going out, which is called death, and hell followed him. Eu leio do cavaleiro do cavalo amarelo, qual é chamado morte, e o inferno lhe seguia. A black horse rider with a balance in his hand. Também saiu um cavaleiro sobre um cavalo preto, e em sua mão tinha uma balança. A measure of wheat for a penny, 2 measures of barley for a penny, but don't come near my wine or my oil. E uma voz disse: 2 libras de trigo por 1 dinheiro, e 6 libras de cevada por 1 dinheiro, porém não danifiques o azeite nem o vinho. I hear by the Bible God's own coming judgments, where sickness and trouble and disaster will strike the nations and every nation will break to pieces. Eu posso ouvir por meio da Bíblia que os juízos de Deus estão chegando. Então as pragas de enfermidade, os problemas e desastres cairão sobre as nações e todas as nações ficarão em ruína. I read in the Bible everything was quiet, but the Lord Jesus peeled back the darkness from his eyes. And he grabbed the mayor of the city and screamed, "I can see, I can see." Em uma certa viagem à Índia, estive pregando a uma congregação de milhares e milhares e trouxeram um ceguinho que não via nada. Porém, no instante, o Senhor Jesus Cristo lhe fez desvanecer todas as trevas dos olhos e de repente o homem agarrou o presidente municipal e gritou, "Posso ver, posso ver." 1,000 standing there in Mohammedans and so forth. I said, "Now, what is the ark of safety?" Ali estavam presentes milhares de maometanos e demais, e então eu lhes perguntei, agora qual é a arca de segurança? I said, "I read in your paper the other day where that all the little birds that used to roost in the rocks around the fence and in the big towers of the buildings at the corner." Li em seu jornal aqui alguns dias que todos os pássaros que antes tinham seus ninhos nas pedras das paredes e nas esquinas das torres, agora têm voado. You know, India is a poor country, and they pick up the rocks on the field and make their fences. Como vocês sabem, a Índia é um país sumamente pobre, e ali recolhem as pedras do campo, e com elas edificam as cercas. And the little birds build their nest in these rocks. The crevices, and then the holes, they go in there and make their nest to get out of the rain. E ali os passarinhos constroem seus ninhos nas gretas das pedras para escaparem da chuva. And then the cattle, all of an afternoon when the sun goes across towards the west, while the cattle stands in the shade of these certain fences and big towers, they get in the shade. E o gado, no tempo da tarde, quando as sombras se alongam, o gado para na sombra destas cercas e edifícios para se protegerem. But for about 2 days, the strangest thing happened. Porém, pelo espaço de 2 dias, ocorreram a coisa mais rara. All the little birds got their babies. Their little baby birds
all together and flew away from the walls and didn't even return back at night. Todos os passarinhos tomaram seus pequeninos e voaram para longe das paredes e não voltaram à noite. They went out in the middle of the field and sat down. Se foram ao campo aberto, ali pousaram. The cattle would not come up in the afternoon. O gado não se aproximava às cercas na tarde. They stayed away from the walls and got together and stood so close together that they made shade one for another. Se mantiveram distantes e se juntaram entre si para formarem sombra entre si mesmos. Brother, sister, that's what the church ought to do. Oh, irmão, irmã, isso é o que deveria fazer a igreja. We don't need the shade of these towering Babylons today of modernism. Não nos faz falta a sombra destas torres de Babel de modernismo de hoje. We need the blessings of each other together. Our testimony and our Christian love and brotherhood shed abroad in our heart by the Holy Ghost. Necessitamos é das bênçãos um do outro. Nosso testemunho, nosso amor e da irmandade cristã derramada em nossos corações pelo Espírito Santo. That makes the shadow. I can take my brother by the hand, my sister by the hand, and know that we are citizens of the kingdom of God. Isso então nos faz gritar. Então posso tomar a meu irmão ou a minha irmã pela mão e saber que ambos somos cidadãos do reino de Deus. That we love one another and we stand together in this one great cause, the cause of Christ. Nos amamos mutuamente e nos pomos de pé juntos, ombro a ombro, nesta grande causa de Cristo Jesus. Whether you're a Methodist, Baptist, Presbyterian, Oneness, Two-ness, Three-ness, whatever you are. Seja você metodista, batista, presbiteriano, da unidade, os que creem em dois, três, ou o que for. It makes no difference. As long as the blood of Jesus Christ cleanses us from all sin, and we have fellowship one with another. Isso não importa se o sangue de Jesus Cristo nos tem limpado de todo o pecado, e temos companheirismo um com o outro. That's what we want. Brotherhood, fellowship. Isso é o que desejamos, a irmandade e o companheirismo. They stood in the fields, they refused to stand in the shadow of the walls. Aqueles animais ficaram ali no campo e recusavam chegar à sombra das paredes. The people thought that was strange. A essa gente ali aquilo parecia estranho. It is a strange act. E em realidade é algo muito estranho. What happened? Que passou? All of a sudden there came an earthquake that shook the walls to the ground. De repente a terra começou a tremer e caíram as paredes até o solo. If the little birds would have been in there, they and their babies would have been like the woman, her husband and her babies in Miami or at Okeechobee. They would have died with the falling of the walls. Se os passarinhos houvessem estado em seus ninhos, seus filhotinhos seriam vitimados como aquele homem e sua mulher e seus pequenos ali em Okeechobee, na Flórida. Haveria morrido com a queda dos muros. If the cattle would have stood around to take that support from the walls, they would have perished with the walls. Se o gado houvesse ficado para aguentar esse peso dos muros, eles também haveriam perecido com a queda de tanta pedra. That's been 3 years ago. Isso ocorreu há 3 anos. I've got the newspaper clip. No, Tommy Nichols has it now for the Christian Man's Voice. Por ali tem o recorte do jornal. The headlines in the paper says the birds are returning back to their places. The cattle is coming from the field. As manchetes do jornal dizem: os pássaros estão voltando a seus ninhos. O gado está regressando do campo. If the God in the days of Moses, in the days of Noah, could warn the cattle and the birds to come into safety in the ark, destruction was coming, a storm. He's still the same God tonight. Se Deus ali nos dias de Moisés, ou melhor, nos dias de Noé, podia avisar ao gado e aos passarinhos que entrassem ao lugar seguro na arca, porquanto vinha a destruição, a tormenta, ele segue sendo o mesmo Deus nessa noite. He still loves cattle and birds. Ele ainda ama as vacas e os passarinhos. And if he made a way for a bird and a cow to escape the wrath of judgment, how much more has he made a way of escape for you and I, who are the offsprings of his creation? E se ele preparou um caminho para que o gado e os pássaros escapassem da ira do juízo,
quanto mais não haveria preparado um caminho de escape para você e para mim, os quais somos os subprodutos de sua criação? How much more has he made a way of escape for us? Qual melhor caminho de escape não haverá preparado para nós? We feel the Holy Spirit tugging at our heart. The hour is coming. Nós sentimos o Espírito Santo falando ao nosso coração. A hora está chegando. We see the shadows of the atomic age. We see the shadows of the hydrogen age. Vemos as sombras da era atômica que está chegando. Vemos também as sombras da era hidrogênia. We see nations are breaking. Israel awakening. Vemos as nações caindo em pedaços, Israel despertando. Nations are breaking. Israel's awakening. The signs that the prophets foretold. As nações estão se quebrando. Israel está despertando. Os sinais que os profetas predisseram. The Gentile days numbered, with horrors encumbered. Return, O disperse to your own. Os dias dos gentios estão numerados e com horrores acumulados. Oh, dispersos, voltem a seu lugar. That's the way today. Esse é o caminho hoje em dia. You all know Haywood's old song. Vocês todos seguramente conhecem aquele hino escrito por Haywood. The day of redemption is near. Man's hearts are failing for fear. Be filled with the Spirit, your lamps trimmed and clear. O dia da redenção se aproxima. O coração do homem está falhando pelo temor. Sede cheios do Espírito, tende vossas lamparinas preparadas. Look up, your redemption is near. Olhai para cima, vossa redenção se aproxima. The storms are coming. As tormentas estão já muito próximas. There's a hiding place, oh, a blessed hiding place. It's in Christ. Porém, existe um esconderijo, um refúgio tão formoso. Isso é em Cristo. Let us bow our heads just a moment. Inclinemos nossas cabeças por um momento. I want you to think sincerely and solemnly for the next moment. Eu quero que você se ponha a pensar sinceramente e solenemente por esse momento que segue. Have you ever found that blessed hiding place from the wrath? Tem encontrado você esse bendito refúgio da ira? Remember, there's no two hiding places, there's just one. Recorde isto, não existe dois refúgios, existe um só. You might be a good member of some church, which I have no evil to say against. Você bem pode ser um bom membro de alguma igreja, contra o que eu não tenho nada a dizer. But if that's all you have in your life, isn't compared with the Book of Acts. Porém, se isso é a única coisa que você tem em sua vida, agora se enquadra com o Livro dos Atos. If the Holy Spirit that you profess to have is not making you live like they did in the Book of Acts, and your life could write another book, you better take warning. Se o Espírito Santo que você diz que tem não lhe faz viver assim como viveram no livro dos Atos, e a raiz disso se poderia escrever outro livro igual, se não é assim, então é melhor que dê atenção ao aviso. If the first vine brought forth a Pentecostal church, se a primeira vinha produziu uma igreja pentecostal, the second vine, our branch, rather out of the vine, will bring forth another Pentecostal church with a Pentecostal experience bearing the same fruits that the first church had. A segunda rama que tem saindo da vinha também produzirá outra igreja pentecostal junto com a experiência pentecostal, produzindo os mesmos frutos como teve a primeira igreja. Are you abiding in that blessed, sacred presence of the Lord? Está você habitando naquela presença bendita e sagrada do Senhor? Have you passed from death into life? Tem passado você da morte à vida? Are you resting upon some emotion, some psychological effect or some intellectual speech? Está você confiando em alguma emoção ou algum efeito psicológico ou em algum tremendo discurso intelectual? Are you constantly abiding in his presence with the fruit of the Spirit in your life? Ou está você morando continuamente em sua presença com os frutos do Espírito em sua vida? Long suffering, goodness, meekness, gentleness. Os frutos são longanimidade, bondade, mansidão e longanimidade. Can you bear for someone to talk about you and you love them so much that in your heart you pray for them? Pode aguentar quando alguém está falando mal de você e pode você ao mesmo tempo amá-los tanto que em seu coração esteja orando por eles?
Or is it a selfish little prayer? Ou será uma oração tanto egoísta? Oh Lord, I know I ought to pray for him, but oh Senhor, eu sei que devo orar por ele, porém oh no, brother. Is that sweetness and love of God? Oh não, meu irmão. Onde está a doçura e o amor de Deus? Oh, sweep over my soul, oh Holy Spirit, sweep over my soul. Inunde minha alma, oh Espírito Santo. Inunde a minha alma. If you haven't found that place of safety, my brother, I'll make my last visit to Phoenix someday. Meu irmão, se você ainda não tem encontrado esse lugar de refúgio e segurança, algum dia eu virei a Phoenix pela última vez. This may be it, all I know. Talvez esta seja a ocasião. Eu não sei. The last time the gospel will be preached over this pulpit. This may be it, I don't know. Pela última vez se pregará o evangelho por este púlpito. Talvez seja hoje, eu não sei. We're looking awful close to the end time. Estamos vendo que estamos já muito próximos do tempo do fim. Israel's come back to her homeland. The last sign that was given. Israel já tem voltado à sua pátria e esse foi o último sinal que nos foi dado. I was looking at a picture the other night where they're packing their old, crippled off the ships and things coming in. Outro dia estava eu vendo o filme onde se via que estavam chegando com seus anciãos em barcos e aviões. They said, have you come back to the homeland of God? Eles fizeram a pergunta, tem regressado à vossa pátria para morrer? No, we come back to see the Messiah. Eles responderam, não, nós temos regressado para ver o Messias. Don't worry, the fig tree is putting forth its buds. That's the last sign. Não se preocupem, a figueira está reverdecendo e esse é o último sinal. The ensign, the oldest flag in the world, flies over Jerusalem. A insígnia, a bandeira mais antiga do mundo, está no alto sobre a cidade de Jerusalém. She's a nation of her own now with her own army. Agora já é uma nação com seu próprio exército. She was blinded for a little season, but she's coming together again. God promised it. Estava cega por um tempinho, porém agora está se reunindo. Deus assim o havia prometido. The end of the Gentiles will be then. Então será o fim dos gentios. They're looking for a Messiah. Eles ali estão buscando um Messias. You know, God was asked one time, can you forget Israel? Numa ocasião se fez a pergunta a Deus, podes esquecer-te de Israel? He said, how high is the skies? How deep is the earth? Measure it! Ele respondeu, qual é a altura do céu e qual é a profundidade da terra? Meça-o. The prophet said, I can't. O profeta respondeu, não posso. He said, neither can I ever forget Israel. It's an apple in my eye. E logo Deus diz, tampouco posso eu esquecer-me de Israel. É a menina de meus olhos. There's the last sign, Jesus said, when you see the fig tree putting forth its buds. Know the time is nigh, even at the door. Esse é o último sinal. Jesus disse, quando vires a figueira reverdecendo, então sabeis que a hora está muito próxima, à porta. Israel began to be restored. Israel tem começado a ser restaurado. She got her own money about 4 weeks ago. She has her own currency. Apenas faz como que um mês que tem a sua própria moeda. Everything, she's a full nation. Em todo aspecto é cabalmente uma nação. What are we waiting for? The closing of the Gentiles. Que estamos esperando? O cumprimento do tempo dos gentios. And the last sign that was prophesied to be given to the Gentiles has been shown the nation and world around. E o último sinal que foi profetizado que será dado aos gentios já tem sido mostrado nesta nação e por todo o mundo. As they did in the days of Sodom, when he said, where is Sarah thy wife? É igual aos dias de Sodoma quando disse, onde está Sara, tua mulher? A stranger. How did he know it was Sarah? And how did he know her name was Sarah and Abraham's wife? E ele era um desconhecido. Como sabia ele que seu nome era Sara e que era mulher de Abraão? Said she's in a tent behind you. Abraão lhe respondeu, está ali na tenda detrás de ti. And Sarah laughed within herself back in the tent. E nisso Sara riu consigo mesma ali na tenda. The man said, why did Sarah laugh? Então o homem lhe perguntou, por que Sara riu? Jesus said, when this comes to pass, the time is at hand. Jesus disse, quando isto se repetisse, então o tempo estaria à mão. Done seen it. It's passed over. Você já o tem visto e tem passado. Next is judgment. O que segue agora é o juízo.
Are you in that blessed hiding place, friend? Amigo, está você seguro no bendito refúgio? God be merciful. If you're not and would like to be remembered tonight in prayer, would you raise your hand and say, Brother Branham, pray for me. Deus tenha misericórdia se não é assim. E desejaria você ser recordado nesta noite, nesta oração, poderá levantar a mão e com isso dizer, Irmão Branham, ore por mim. Anywhere in the building, put up. Onde quer que queira que esteja no edifício, levante sua mão. God bless you and you, that's good. God bless you. Deus lhes abençoe. Sim, a você e a você. Deus lhes abençoe. Anyone else say, remember me, Brother Branham? Haverá alguém mais dizendo, Irmão Branham, recorde de mim. God bless you, brother. God bless you, sister. Deus lhe abençoe, irmão. E a você, irmã? God bless you back there. God bless you. And way back in the back, young lady, that lady here, God bless you. Yes. Deus abençoe você ali atrás. Sim, a você ali na última fila também. Deus abençoe essa jovem aqui. Sim, Deus te abençoe. The Lord bless you, sir, and you too. Deus te abençoe, senhor. Oh, that's fine. Muito bem. Someone else, just raise your hand. Alguém mais, levante sua mão. You say, Brother Branham, what does that mean? Você me fará a pergunta, irmão Branham, o que significa isso? God bless you, sister. God bless you back there, sir. Deus te abençoe, irmã, e você ali atrás, senhor. God bless you here, lady. That's wonderful. Deus te abençoe, Billy. Muito bem. What does it mean, Brother Branham, when I raise my hands? Irmão Branham, o que significa quando levanto assim minha mão? Do you know, according to science, you can't raise your hands? Segundo a ciência, você não pode levantar sua mão. If there wasn't a life in you, you couldn't do it. Se você não tivesse vida em si, não poderia fazer isso. Science don't know what life is. A ciência não sabe o que é a vida. They know it's life, but they don't know what it is. They can't make it. Sabem que é vida, porém, não sabem de que consiste. Não a podem fabricar. What is it? Que é? Science says that your hands, gravitation holds your hands down as same as it holds your feet on the ground. A ciência nos diz que a força da gravidade que mantém seus braços para baixo é a mesma gravidade que mantém seus pés sobre o solo. But you've got a spirit in you. And that spirit, something has been near you. Porém, dentro de você está espírito. E esse espírito é algo que tem estado perto de você. Jesus said, no man can come to me except my Father draws him first. And all the Father has given me will come to me. Jesus disse, ninguém pode vir a mim sem que meu Pai primeiro traga. E todo aquele que o Pai me tem dado virá a mim. Aren't you happy tonight to know that God can deal with your heart? That there's a little voice there saying, come to safety. Não está você contente nesta noite ao saber que Deus ainda pode operar com seu coração? E que existe uma voz que diz, venha ao refúgio. Now watch, he that comes to me I will in no wise cast out. Veja bem o que diz a Bíblia. Todo aquele que vier a mim de maneira alguma o lançarei fora. What had to happen? Que teve que acontecer? You had to have something sitting by you that told you you're wrong. Você teve que ter algo ali ao lado, o qual diz, estás errado. Oh, you might belong to church, but you're wrong. You haven't received the Holy Spirit yet. Você talvez pertença a alguma igreja, porém está errado porquanto ainda não tem recebido o Espírito Santo. You're not in the ark. Você ainda não está na arca. How do we get in the ark? E como é que entramos na arca? Not walk in it. How do we get into it? Não é questão de entrar na arca, dando passo após outro. Como entramos? By one spirit, we're all baptized into one body. Por meio de espírito, somos todos batizados num só corpo. All believers are baptized into that one body. How? Todo crente é batizado naquele corpo. Como? By the Holy Spirit. Por meio do Espírito Santo. And these signs shall follow them that believe. E esses sinais seguirão os que creem. There we are in the body, safely. Então nos encontramos seguros no corpo. If you're not, don't let the Satan despise you enough tonight to keep you from raising your hand. Se não é assim, como você, por favor, não permita que Satanás o desanime tanto nesta noite como que para proibir de levantar a mão. Well, what will that do? E o que isso fará ao levantar a mão? It broke every scientific rule when you raise your hand. Neste ato se rompe toda a lei científica. It showed that something in you had made a decision. Isso mostra que algo dentro de você fez uma decisão. Something greater than science. Something that defied the laws of science.
Algo maior que a ciência, algo que desafia as leis da ciência. Said there's a spirit in me that says I'm wrong. And there's one sitting near me that says accept me. Isso mostra que em você está um espírito que diz eu estou errado. E há um assentado aqui perto que diz aceita-me. I raise my hand towards where the voice come from, heaven. Eu então tenho levantado minha mão ao lugar de onde veio essa voz, para o céu. Be merciful to me, O God. Oh Deus, tenha misericórdia de mim. I need you. I want the Holy Spirit. Eu necessito de ti e eu desejo ter o Espírito Santo. I want to be in safety. I want my sins under the blood. Eu quero estar em refúgio, quero que meus pecados estejam sob o sangue. And I want to be sealed in the body of Christ so I can feel comfortably. E quero estar selado no corpo de Cristo para então sentir-me bem. I can enjoy the rays of healing. Então poderei gozar dos raios da cura. I can enjoy the rays of divine healing in my soul, a physical healing in my body. E também poderei desfrutar da cura divina em minha alma e da cura física em meu corpo. Of walking with the Lamb each day, safely. Poderei caminhar com o Cordeiro cada dia. No matter what the paper says, the newspapers, I've heard off of a great paper called the Bible. Estarei seguro sem importar o que diz o jornal, porquanto já tenho ouvido daquele grande jornal chamado a Bíblia. I went to safety. Eu tenho chegado ao refúgio. No matter what takes place, I'm still safe. Não importa o que digam os jornais, eu estou seguro. For those, if death takes me, those that are in Christ will God bring with him at his coming. Porque ainda que a morte me leve, os que estão em Cristo, Deus trará consigo em sua vida. I'm still safe. Death cannot bother me. Nem a morte pode me importunar. God bless you, sir. God bless you. Deus abençoe você, Senhor. Deus me abençoe aqui. Someone else now before we pray. I want that safe abiding place, Brother Branham. Haverá alguém mais antes de orar? Irmão Branham, eu desejo conhecer esse lugar seguro onde posso morar. Is there another that hasn't raised her hand? Haverão outros que não têm levantado a mão? God bless you, lady. That's good. Deus lhe abençoe, senhora. Muito bem. God bless you back there in the back. That's wonderful. Deus lhe abençoe ali atrás. Maravilhoso. Now the same God that's convinced you that you're wrong is there to make it right with you. Agora o mesmo Deus que ele tem convencido que você andava errado, o mesmo Deus estava ali presente para corrigir tudo. Let us bow our heads down constantly and pray. Inclinemos nossos rostos agora mesmo enquanto oramos. Just talk to him now in your own way. Fale você mesmo em sua própria maneira. If you can do no more and just like this publican and smote himself on the breast. Se você pode fazer mais que expressar-se como aquele publicano que bateu no peito. Said, God be merciful to me, a sinner. Dizendo, Deus, tenha misericórdia de mim, um pecador. That's all he had to say. God knew the rest of it. Não disse mais do que isso. Deus conhecia tudo mais. And he went home justified. May you go likewise tonight, safe from the storm. E ele regressou para a sua casa justificado. Que Deus possa voltar à sua casa igualmente nesta noite, seguro e refugiado da tormenta. Our Heavenly Father, these few mixed up and divided words, just as the felt led to say them, they went forth. Nosso Pai Celestial, toma estas poucas palavras enredadas e divididas, tem saído assim como sentido e falá-las. And I pray that somehow, like the little boys repeating the alphabet, said it's the only thing you know to do, you know all the words and you could put the letters together. Eu rogo que de alguma maneira, como os garotinhos repetindo o alfabeto, isso era tudo que sabiam fazer. Tu conheces todas as palavras e podes acomodar bem cada letra. You've seen the simplicity of his heart. Tu viste a simplicidade de seu coração. God looked down upon my poor heart tonight and see the simpleness of my heart. Deus olhe em meu pobre coração nesta noite e considere a simplicidade de meu coração. And the message was meant, Lord, in love and sweetness for the people that they might find this rest that you have given me and thousands of others, that they might know Jesus, the only Savior of their soul. Senhor, a mensagem foi intentada com amor e doçura
para o povo, que eles possam encontrar este descanso e refúgio que me tens dado, e a outros quantos milhares, e assim estes também possam conhecer a Jesus, o único Salvador de sua alma. That he might lead them to our Father God, and there they be safely tucked into his bosom, through his riven side, and accept him and be free from judgment. E que ele os guie a nosso Pai, Deus, e ali estarão seguros e acomodados em seu seio por meio de seu lado ferido. Ali poderão ser livres do juízo. And many tonight, Lord, yes, many has raised their hands. What more can I do, Lord, but tell them to believe? Senhor, muitos nesta noite têm levantado sua mão, Senhor. Que mais posso dizer-lhes além do que creem? And if they believe and were sincere in that, it's impossible for them to not have eternal life at this hour. For you said, he that heareth my words. E se eles têm crido e foram sinceros nisto, é impossível que não obtenham a vida eterna nesta mesma hora, porque tu tens dito. Aquele que ouvir a minha palavra. They were yours. They wasn't rightly put together, maybe. But you can put them together. Foram tuas palavras, embora não foram bem acomodadas, porém tu assim as podes acomodar. And maybe you have to those who raise their hands. Or you said no man can come except I draw him. E talvez assim mesmo tens feito com aqueles que têm levantado a mão. Porque tu tens dito, nenhum homem pode vir a mim se eu não o trago. And all that comes, I'll not turn him out, but give him eternal life and raise him up at the last day. E todo aquele que vem a mim, não lanço fora, mas lhe darei vida eterna e o ressuscitarei no último dia. We know, Lord God, that you. Senhor e Deus, sabemos que tu és fiel. They raise their hands, they want you. Eles têm levantado suas mãos e te desejam de todo o coração. Now, Father, fill their heart. Fill their heart with goodness and with mercy, with the Holy Spirit. Pai, encha seus corações. Encha-os de bondade e misericórdia e com o Espírito Santo. May this be a night that they'll never forget, because this is the night that they received Jesus Christ as their Savior and was filled with the Holy Spirit. Que esta seja uma noite que jamais esquecerão, porquanto esta foi a noite quando receberam a Jesus Cristo como seu Salvador e foram cheios do Espírito Santo. While we have our heads bowed, if you believe that God hears my prayer, and you would like for me to lay my hand on you and pray with you, if you will just... Enquanto temos nossas cabeças inclinadas, se você crê que Deus ouve minha oração e você deseja que eu ponha minhas mãos sobre você e ore por você... While everyone with their heads bowed and the music real softly, if you please. Agora cada com sua cabeça inclinada. E a música tocando muito lentamente, por favor. I'd like for as many as would to come here and want to accept this great message of salvation, the Holy Spirit. Quero que tantos quantos desejam venham aqui à frente para que desejem aceitar esta grande mensagem de salvação e o Espírito Santo. And say, Brother Branham, I want to come forward right now to confess that I've been wrong. E nisso dizer, irmão Branham, eu desejo passar na frente agora mesmo, para confessar que eu tenho estado errado. But I want the Holy Spirit to forgive me. And it be sweet to me now, give me peace when the shaking time. Porém, agora desejo que o Espírito Santo me perdoe e me trate com doçura e me dê a paz enquanto vejo que está chegando o tempo de tremor. You know, everything that can be shook will be shaken now. Você sabe que tudo aquilo que pode ser sacudido será sacudido agora mesmo. But we receive a kingdom that cannot be moved. That's Christ. Porém, nós recebemos reino que não pode ser abalado, e esse é Cristo. Would you come and stand here at the altar with me? Let me take hold of your hand and pray with you. Virá você se pôr de pé na plataforma comigo e permita-me tomar-lhe pela mão e orar por você? If you would, rise up and come now while we softly sing now. Se assim desejam, venham agora mesmo enquanto cantamos suavemente. You raise your hands. Come up here now and stand at the altar just a moment, if you desire, while we sing this verse now. Vocês que levantaram a mão, venham agora mesmo e se ponham aqui no altar por momento, se o desejam, enquanto cantarmos. Coming.
What if this is the last time you'll ever hear this? Que tal se esta é a última vez que você visita uma igreja? Think of it, what if it's the last time? Que tal se é a última ocasião? What if a siren rings after a while on the street, it's you? They're coming to get your body. What if about 2 o'clock in the morning you call the doctor, it's a heart attack? Que tal se no momento se ouvir o ruído da ambulância e virem recolherem a você e logo se ouvir o diagnóstico do médico, ataque cardíaco? Young or old, won't this ring come now to safety, won't you? Because you're going to have to stand at the last day. I'm coming. Oh, amigo, vem agora e entre na arca do refúgio, porque estamos vivendo nos últimos dias. Coming.